Bem-vindos a Navarra para a terceira ronda do Campeonato Europeu FIA GT3. Acabámos agora a qualificação, tanto eu como o Oni, de facto não foi uma qualificação fácil. Temos tido alguns problemas a acertar o carro para esta pista. De qualquer maneira, eu particularmente eu fiz o sexto tempo, atrás dos outros dois Audis. Aqui parece que os Audis não se adaptam muito bem a esta pista, somos um bocado lentos em comparação aos outros. Por isso, vamos tentar melhorar o carro amanhã para a corrida. Vai ser uma corrida longa, que esta pista é muito dura para travões e pneus. Por isso, vamos esperar que o nosso carro em corrida se comporte melhor do que em qualificação e possamos fazer um resultado pelo menos nos 5 primeiros. Os treinos cronometrados não correram tão bem como eu estava à espera. Achava que poderíamos ter tido um melhor desempenho. Falo por mim, pelo menos da minha qualificação. Mas devemos ter aqui um problema com a pressão dos pneus ou com o setup. Acho que vamos conseguir melhorar o carro para amanhã e acho que podemos e temos condições de terminar amanhã a corrida nos 4 ou 5 primeiros. Acho que seria bom. Ok, podes tirar o travão. Yeah.
Tenemos al primer clasificado, primero, segundo y tercero. Así que Mercedes y Lamborghini. Felicitaciones durante este fin de semana. Ahora lo decimos. At what time do you go? El equipo Eco Gravity Charo, con el equipo Team Nova Dryer. Les aplaudimos también a ellos que se lo han merecido. Aquí los portugueses, felicidades. Estamos aqui em Navarra, foi um fim de semana bom. Nós não estávamos à espera que na pista em que o Audi, todos os Audis foram, era uma pista em que não éramos competitivos, acabou por ser a pista onde fizemos o melhor resultado, por isso deixa-me ainda mais satisfeito e também nos dá confiança para a próxima prova que é em Portimão, e por isso foi importante este quarto e este terceiro lugar para
para nos motivar cada vez mais para, para a próxima prova. Foi um fim de semana difícil, como o César disse, o carro aqui não é tão competitivo como noutros sítios. Estávamos um pouco longe dos, dos primeiros, falta-nos motor, sobretudo neste traçado. Não contava nada a ficarmos ontem, pelo menos não contava nada a ficarmos hoje, no, terminarmos no pódio. Apesar que hoje de manhã, com o ritmo de corrida que imprimimos e estivemos em terceiro na última volta e perdemos o terceiro na última volta e ficámos em quarto, achei que era possível esta tarde, com alguma sorte, que é preciso sempre nestas coisas, de chegarmos ao pódio. E foi o que aconteceu, por isso estou muito satisfeito, porque é o nosso primeiro pódio no europeu de FIA GT.